medo. É muita grana, velho. É muita grana, mas vai ser por um bom motivo. Pra ser profiteiro, tem que aguentar a pressão. Ah, bora! E o super sorteio mensal do mês de janeiro conta com uma M4A4 HAL Float 0.17 e mais 10 facas Crimson Web, 2 Butterflies, 2 Carambites, 2 M9s, 2 Skeletons e 2 Talons, totalizando mais de 77 mil reais em skins. Para participar é muito simples, basta utilizar o cupom SONHO no CSGO.net e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Guys, estou aqui com 4.961 dólares. Estamos com esse saldo alto, por quê? Porque a gente conseguiu ganhar uma Poseidon e uma hidropônica que vendemos. Só que já deu 3.500 dólares e a gente ainda tinha 1.000 e poucos dólares de saldo. Então esses dois profits absurdos que a gente fez financiou essa nossa loucura. Nossa loucura é basicamente isto. Uma Alp Dragon Lore. Saulinho, você tá com a banca alta, dá pra buscar o Dragon Lore? Dá. Só que, pô, é loucura do mesmo jeito, velho. Tô em choque. Qual que é o dream do dream? Pagar rápido, ficar com muito saldo pra pegar muita faca pra sortear pra vocês. Esse é o cenário do sonho. Mas, mano, se pagar ela no último tiro, eu tô feliz do mesmo jeito. Lembrando, guys, csgo.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu, depósito. É, para ter 5 mil dólares, é equivalente a 3.700. É, mais ou menos 3.700 dólares usando o cupom sonho para ter os 4.995 aqui, né? Então, basicamente, a gente pegar essa Dragon Lore, é que a gente não depositou esse valor, porque a gente profitou para ter esse valor. Mas é, esse saldo aqui é como se fosse 3.700. Então, se pegar a Dragon Lore no último tiro, é 1.300 dólares de lucro. A gente pode gastar todo o saldo nela, que mesmo assim a gente sair no profit legal. Saulinho, por que você quer pegar uma Alp Dragon Lore se você já tem uma? É, porque eu sou bobo, só pode. Claro que não, né, irmão? Eu vou pegar essa Alp Dragon Lore aqui pra sortear pra vocês em fevereiro. Este mês de janeiro, a gente tá sorteando uma M4A4 HAL. Uma M4A4 HAL e mais 10 facas Teia Rubra. Pra fevereiro, eu quero sortear uma Alp Dragon Lore. Ah, Saulo, como que participa desses sorteios? Tem que depositar no CSGO.net. Cada dólar depositado, uma chance de ganhar. Então, tu deposita no CSGO.net e tenta fazer o fit que você tem vontade de fazer. E além disso, você ainda concorre aos sorteios do Saulão. Sorteio mensal, no caso, esse daqui é o sorteio mensal de janeiro. E o sorteio diário. No caso, o último diário que a gente fez foram 4 facas para 4 vencedores diferentes. Uma Ursus Doppler, Tiger Tooth, Nômade Teia Rubra, um kit vermelho, Falcon Fade, Ursus Marble Fade, Skeleton Manchado. Então, todo dia é um sorteio diário diferente. A não ser que você deposite em algum dia que seja sorteio especial. E aí, tu vai participar do sorteio especial. Vamos lá, guys. É agora. Já tô até visando como vai ser o sorteio, irmão. Uma Alp Dragon Lore e mais 10 facas Lore. Então, tipo, eu necessito dela pra colocar em prática o meu sorteio mensal de janeiro. Eu preciso dela. Uma Alp Dragon Lore e 10 facas Lore, tá ligado? Olha que foda. Então vamos, Dragon Lore. Paga pra nós, por favor. Eu não vou dar tirão. Eu vou com 60 dólares. 0,69 que paga a sala. É 0,69 que paga? Eu vou confiar na sua cal, irmão. Vou confiar na sua cal primeira. A gente tem pouco menos de 100 tiros pra tentar ganhar essa Dragon Lore, mano. Aí podia pagar rapidão, né? Irmão, aqui, ou é o profit do mês, ou é o maior rip do mês. Talvez o maior rip que eu já fiz, se a gente ripar aqui 5 mil dólares. Então, tipo, aqui ou a gente vai fazer um profit histórico, ou a gente vai fazer o maior rip da história do canal, tá ligado? Vamos, por favor. Por favor, mano. Por favor, mano. Dragon Lore pra vocês, velho!
Caralho! Mano, nós ainda tem 4.300 dólares pra buscar a faca pro 6, velho. Pra sorteios... Ou se pá que com esse saldo nós conseguimos pegar as lore, não todas, mas nós conseguimos pegar várias lore pro sorteio de janeiro, saca? Vamos sortear em fevereiro. Falei errado, janeiro é a Hall. E, mano, se pá que eu peguei essa Alp Dragon Lore numa época boa. Porque as skins deram aquela caída e eu tenho muita fé na alta pós-Major. Eu tenho essa fé muito grande. Então, quem ganhar essa Dragon Lore aqui vai pegar possivelmente num valor maior que esse. Porque ela já tá garantida pro sorteio. Se subir o preço, é ela mesmo. Ah, Saulo, disparou! Dragon Lore agora é 10 mil dólares. É o sorteio da Dragon Lore do mesmo jeito. Já resgata e manda pra nós. Já vou, tá, tô resgatando aqui já, pô. Vamos, vendedor. Tu colocou pra vender Dragon Lore e não quer vender? Saulo, olha o Provably Fair. Nossa! Foi na bita. A gente precisava de um 993, veio um 995. Cadê a Dragon Lore? Cadê a Dragon Lore? Chegou. Claro, já era provável que viria veterana de guerra. Mas vamos inspecionar ela no jogo antes, só de curiosidade. Eita, Dragon Lore. Toma, Dragon Lore, irmão. Float 052 tá ótimo, aceita logo. Tá lá, clã, tá lá. Chama, deixa eu tirar esse adesivo da cara do dragão, velho. Porra, o dragão não pode ter adesivo não, velho. Como que cola adesivo na cara do dragão, velho? Desrespeito da porra. Toma-lhe! Eu tava com medo de dar merda. E deu bom pra caralho. Vamos equipar ela aqui. Vamos ver ela lá dentro do jogo. Ai, Saulo, é veterana de guerra. É, mas não é bonita? Ela veio com float bom. Por que que na hora que eu vi o float 052, eu já corri pra aceitar? Com floats piores, provavelmente eu ia recusar. Porque fica a cara do dragão todo desgastado, saca? Essa daqui veio com float bom que não desgasta a cara do dragão. Então a cara do dragão, ó, tá de boa. Já estou aqui 16 dias antes de acabar o mês, cravando que mês que vem o sorteio mensal é uma Alp Dragon Lore e mais 10 facas Lore, irmão. Butterfly, Karambit, M9... Se tiver de Dragon Lore, de faca Lore, nós tá pegando. E, mano, só sorteio foda do Saulinho, né, velho? Esse mês nós tá sorteando uma M4A4 Hall, float 017. Mês que vem vamos sortear uma Alp Dragon Lore. E aí você vai falar, pô, Saulinho, tu é humilde. Não, irmão, vocês que dão muita moral, velho. Pô, vocês usam o cupom Sonho lá no CSGONET, vocês usam o cupom do Saulinho na Dash, vocês usam o cupom do Saulinho na Estúdio PC. Pô, vocês fortalecem pra caralho, né? Eu não faço mais do que minha obrigação. De mimar vocês com essas skins top, velho. Então é isso, mano. Dragon Lore tá na conta. Quanto ela vale na Steam? Não tem preço na Steam, porque ela é mais cara do que pode se vender na Steam. Só falo uma coisa pra vocês, meus lindos. CSGO.net, cupom sonho, 35% de bônus no seu depósito. Usou o cupom sonho aqui no CSGO.net, você participa do sorteio diário e do sorteio mensal. Tamo junto. Link do CSGO.net tá aí na descrição. Um beijo. É nóis!